Outubro Rosa das Farsantos. Olha, com desfile e bate-papo sobre a saúde da mulher. Eu vou falar com a presidente da ASFAR, com a Malu. Que maravilha estar aqui nessa noite do bem, não é isso, Malu? E por uma boa causa, para ajudar aí nas próteses mamárias, que é o projeto maior da ASFAR. Isso mesmo, exatamente, Elza. Eu acho que é o nosso maior projeto, então é um mês com muitas atividades. E hoje a gente conseguiu um evento que tem quase 450 pessoas aqui na Casa da Frontaria Azulejada. E, como sempre a gente diz, estamos sempre desafiando todas essas mulheres, porque a gente precisa de vocês para que vocês conheçam as FAR, para que a gente possa doar essas próteses, tanto as externas, que são os nossos sutiãs, que são confeccionados na própria sede, como as próteses internas, que são doadas nos hospitais públicos daqui da região de Santos. E Malu, assim, as pacientes que estão lá do outro lado nos assistindo, que foram mastectomizadas, não é verdade? Retiraram o peito e tudo mais, e precisam dessa prótese. Pessoa humilde, às vezes, que não tem condições de fazer a cirurgia, ou de repente usar uma prótese, né, que seja um conforto maior para ela, até para autoestima, não é verdade? Como é que ela deve fazer para ela ter essa ajuda da ASFAR? Sim, qualquer mulher, independente de onde ela seja, nem precisa ser da cidade de Santos, se ela precisar, ela vai toda quarta-feira na nossa sede, das 14 às 17, ali na Galeria Ipiranga, na Costa, sexto andar, sala 71, que nós doaremos a prótese. Para qualquer mulher, vá lá, ela vai experimentar essa prótese, ver qual que se adapta a ela, e ela vai sair com uma prótese para ela. E olha, um trabalho tão bonito, né, que vem sendo feito aí pela ASFAR há tantos anos. Quantos anos, Malu? A ASFAR existe há 62 anos. Esse trabalho de próteses internas, que são de silicone, há 10 anos. O de externa já há muito mais tempo. Então, assim, é um trabalho muito consolidado aqui na Baixada Santista. Olha, realmente, a ASFAR está de parabéns. Merece aí os nossos aplausos, não é? Por fazer um trabalho tão bonito, tão digno, ajudando tantas mulheres nessa questão, né? Nessa questão da prótese mamária, que faz toda a diferença para uma mulher, não é verdade? Ah, não, sem dúvida. A gente depara situações assim de mulheres que estiveram lá na nossa sede sem a mama e saíram totalmente diferentes na hora que colocaram um simples sutiã, que a gente fez essa prótese externa, para que ela pudesse usar uma roupa decotada do jeito que ela quisesse, porque afinal ela gosta de se arrumar, ela gosta de estar bonita, né? Olha, então fica, portanto, aí ASFAR, você que realmente está precisando, não tem condições de fazer uma cirurgia, olha, dá uma ligadinha aqui, vamos deixar o telefone, não é, Malu? Dá uma ligadinha, com certeza você vai ser super bem recebida na ASFAR e a ASFAR vai fazer sempre o melhor por você, não é isso? Isso, e vocês podem seguir a gente no Instagram, @ASFARSantos, que vocês vão lá, vão seguir, vão ter nosso endereço, nossos telefones, nossos contatos, contatos com nossas diretoras pelo direct. Então vocês podem entrar, ASFAR Santos. Obrigada. Nada. Aqui proporcionando esse lindo desfile em prol da ASFAR. Muito bom, né, Sônia? Poder participar, poder ajudar aí na confecção das próteses mamárias, nas cirurgias. Sim. Santos é uma cidade que ela é majoritariamente feminina. Então, quando nós mulheres nos unimos por uma causa tão nobre quanto essa, o resultado é esse. É esse evento lindo. E eu tenho muita honra em estar aqui e fiquei muito feliz em ser convidada para apresentar meu trabalho hoje aqui com essas mulheres maravilhosas, com você. Obrigada. E por essa causa tão importante para a cidade e para as mulheres, né?
Olha, tá portanto aí a loja Sônia Félix, que leva o nome dela, hoje participando nessa causa benemerente, ajudando aí a Asfar. Que bonito, que legal. Quiser deixar o telefone da loja, tá bom? Vou deixar meu Instagram, SF Sônia Félix. É um e-commerce e eu tenho um showroom de atendimento em Santos também. O telefone, o WhatsApp é 13 99606 1169. Sucesso! Obrigada! Regina Leles, olha, uma das pilares da Asfar, com certeza. Vanessa, diretora social. E a Carla é tesoureira, ela é que cuida aí do dinheiro da Asfar. Olha que bacana, hoje numa noite benemerente, outubro rosa. E essa festa, Regina, ela já faz parte do calendário da Asfar, não é verdade? Sim, ela faz parte do calendário da Asfar e você vê o sucesso que é dessa vez. O ano passado foram 400 convites, esse ano foram 430. Então, para nós é... A gente fica alegre, fica muito feliz com isso, com a aquisição do público. E os convites, todo mundo pedindo mais, nós não tínhamos mais. Encerramos as vendas já há uma semana. Que gratidão, né, Vanessa, poder fazer uma festa desse porte e com todo mundo aderindo. A pessoa vem, ela se diverte, ela colabora aí com as próteses mamárias, que é um projeto magnífico da Asfar. É uma satisfação enorme, né? A gente trabalhar esse projeto durante tanto tempo e chegar no dia encontrar a casa desse jeito, que é o que a gente espera, né? Cada vez mais mulheres impactadas. Então é isso que a gente espera. E Carla, você como tesoureira já fez as contas? Quanto dinheiro aqui arrecadou hoje aqui? Nos conte. Para comprar próteses e para ajudar nas cirurgias. Na verdade é um projeto que a gente investe o convite na informação, na estrutura do projeto, porque o que a gente quer é passar essa mensagem do Outubro Rosa, né, fazendo uma mudança no pensamento das mulheres, né, como foi passado aqui várias vezes, trazer, né, o momento que a mulher tem que se lembrar, não só em outubro, mas todos os dias. Então a gente quer chamar a atenção para isso, porque esse é o papel das Asfar também. Mas é verdade, não é, Regina e Vanessa, como a Carla falou, essa coisa da conscientização para a mulher, para ela poder, né, se prevenir, para ela poder estar sempre fazendo o autoexame, é muito importante. Não tenha dúvida. Além da conscientização, o nosso projeto, nós ajudamos mulheres carentes, aquelas que não têm condição de fazer uma cirurgia. Os hospitais entram com a parte cirúrgica e médica e nós entramos com o patrocínio das próteses. Então, essa união, essa parceria foi muito saudável. E quem ganhou com isso foram as mulheres mais necessitadas. Nós estamos lutando e estamos trabalhando, né? O ano que vem vai ser a Carla, esse ano está sendo a Malu, o ano que vem vai ser a Carla e nós continuamos com a mesma vontade de trabalhar. Certeza. E a Carla já está preparada, vai ser a nossa próxima presidente da Asfar. Que legal. Já trabalhando, né, Carla? Trabalhando já há 2 anos, né, na tesouraria. Já tinha trabalhado há 10 anos atrás como diretora de companheirismo. E esse, assim, é muito aprendizado, né? Esse ano, então, está bastante, estou mais do lado das diretoras de próteses, de toda a diretoria em si. E é, acho que é um pré já, né? A gente vai aprendendo para o ano que vem a gente estar aí com força total. Mas olha, parabéns, a noite bárbara, amei, tudo muito especial, viu? O local aqui também muito agradável, tem tudo a ver, né? Lindo. Lugar lindo aqui, muito gostoso. E é isso, viva Asfar, né? Viva Asfar!
noite bonita? Muito bonita e, claro, por uma boa causa, não é verdade? Bom, e antes de chamar o intervalo, eu gostaria de mostrar o meu look. Olha que bonito, não é? Que vestido estiloso. Claro que é da Fabiana Zaitun. A Fabiana Zaitun tem uma loja muito bonita lá nas Eventos Sodré e também no Praia Mar, com vestidos lindíssimos, casuais, vestidos para festas. Agora é fim de ano, né? Que você tem aí a sua formatura, festas, não vão faltar final de ano, né? Muita confraternização. A dica, Fabiana Zaitun, tá certo? Vou chamar um pequeno intervalo e eu volto já já.